Os lagos de Furnas e Peixoto devem ser beneficiados com as medidas determinadas pelo ministro de Minas e Energia, Alexandre Silveira, de preservar os reservatórios das usinas hidrelétricas em razão da redução do nível de água em pleno período de chuva. A decisão busca manter os usos múltiplos de toda a bacia, incluindo os lagos de Furnas e Peixoto, no sul de Minas. De acordo com o ministro de Minas e Energia, Alexandre Silveira, as medidas foram propostas para preservar a segurança energética do país, em especial das regiões Sudeste e Centro-Oeste. A autorização aconteceu durante a reunião do Comitê de Monitoramento do Setor Elétrico. A redução da saída de água será nas usinas Hidrelétrica de Jupiá e Porto Primavera, no Rio Paraná, entre os estados de São Paulo e Mato Grosso do Sul. E a retenção nas usinas de Cabeceira. Segundo o ministro, isso pode preservar cerca de 11% de armazenamento na bacia do Paraná até agosto de 2024 e cerca de 7% no Sudeste e Centro-Oeste. O ministro destacou que a defesa do uso múltiplo dos lagos é histórica e vem sendo feita por diversos setores, entidades e representantes da população. Segundo dados do Operador Nacional do Sistema, ONS, o período chuvoso deste ano tem sido, até o momento, um dos trimestres mais críticos nas regiões Sudeste e Centro-Oeste do país. Em fevereiro deste ano, os reservatórios do Sudeste e Centro-Oeste alcançavam 64,5% de sua capacidade. O número é 12,4% inferior ao apresentado no mesmo período em 2023.